Você tem casa aqui? Meu tio tem uma pousada aqui. Se é que dá pra chamar aquilo de pousada, né? Por quê? Ah, porque ele é meio maluco, sabe? Mas um maluco do bem. E você? O que, que você gosta de fazer, assim? Eu gosto de jogar videogame. Sério? Você também joga? Que legal! A gente podia jogar junto. Se você quiser, lógico. Quer uma... Quer outro coco? Tá treinando pra ser estátua, é, Júlio? Oi, Ilu. Essa é a Carol. Que é de errado com a sua namorada? Ela não fala? Ela não é minha namorada. É uma amiga e ela não ouve. Jura? Ai, só assim, né? Pra aguentar o que você fala. Ela é muito chata. Diria que ela tem um gênio difícil.